Pra parar o caminhão. Agora parar tem que destruir. É, tem que destruir primeiro esses carros que tá na frente, que tá guiando ele. Tá dando um lag aqui. Pegar eles de frente. De frente? Ei, você tira com que atira aqui. Ué, ui! Tá desviou, né? Desviou, tá vendo, Emerson? Vai pra frente dele, Emerson. Abaixa mais, você tá muito alto. Aham. Uhum. Parou, caminhão, parou. Lá atrás. Caminhão, parou. Caramba, não para, né? Atirar no segundo. Ele vai parar agora, peraí. Atirar no segundo. Para. Pare! Não! Explodiu! Ainda bem, foi antes da missão coisar. Ah, porra! Poxa, helicóptero! Ah, explodiu o helicóptero! Matei um aqui, ó. O helicóptero aqui tá bom, tio. Bora. Ah, tem uma. Pega lá que eu vou. A missão secundária bem pertinho, ela tá. Deixa lá fora. Paixão de resistência, velho. Cadê? Eu achei que tinha subido, é. Poxa, me matou. Não, vai-te embora pra fazer a missão. Vai-se embora. Senão terminamos sozinho. É, pior que é. Pousou na minha cabeça, velho. Da eita, Jesus. Poxa, o Marquinhos tá escapando, velho, de jogar com essas amizades. Eita, Jesus. Desculpa, é o controle, eu tomei. Eu já botando no PS4 essa porra. E aí? É, só são esses mesmo. Ué, o seguinte é esse. Dá pra eu roubar o helicóptero aqui, viu? E tu correr pro outro, tá ligado? É isso, é uma bosta, já chamaram. Tá chamando a atenção. Pronto, corre pro outro helicóptero, pode correr. Pro outro lado que tu tava? Corre. Vai, sobe vai, aí, vai. Sobe aí, Renes. Já subi. Vai, Renes, sobe. Bora. Vamos embora. A gente tem necessidade de matar, não. O principal é aqui, pousar direito. Destruir é foda. Olha os fios. Não pega, não. Daí, irmão? Tu tá ali na TV também? Não, da TV. Então, isso ouve, mas ouve mais daqui. Ouve também. Quer que abaixe, pode agora, cruzar. Quer que abaixe? Abaixa. Tá passando, pô.
Será que é por aqui? É por aí mesmo. Ele dá um delay, né, bicho? Esse controle, né? Dá. Aí, por isso tem que configurar. Só configura no PC, é, Janel? É, só no PC. É o ruim dessa parte dele, é isso aí. E agora? É só no PC. Tem que baixar o... É porque esse é... O soft. Olha ele aí. Aí. Bora. Sobre a localização. Bora. Acho que eu vou no meu avião, vi isso aí. Hã? Oi? Eu sou chique. Chique. Tem um ponto de habilidade aqui, ó, pertinho. Marquei, Junês. Marquei um ponto de habilidade azul. Ei, me espera aí que não tá aí não. Destruíram. Quem? Tá ali na frente, né? Uhum. E agora você vai aparecer pra mim, véi. E eu tô sem munição. É, mas como é que vai atravessar o rio? Tem um rio aí, é. Lá ele tá matando o rio? É não, não é um rio não, oxe. Não é isso. É um rio, é do outro lado. Mas a gente nada. É? O que é esse fogarão? Um helicóptero. Tá por isso. Eita doença, mano. Rio da poxa. Olha a altura, viu? Ih! Ah, tá pega. Tá. Pra mim deu um vídeo danado esse pulo agora. Porra! Pula! Véi, tem muito cara aí dentro, mano. Tem. Eita, vontade de amanhecer o dia jogando esse jogo. Na moral. Vontade de quê? Amanhecer o dia. O drone tá no céu. Bora ficar bom, olha. Já derrubei um helicóptero, ó. Um helicóptero. Então. Eu derrubei dois, porra. Chega aí. Filé da poxa. Vou ter que correr aqui dentro. Bora pegar. Agora descarreguei a metralhadora todinha em um cara. É brincadeira, velho. Aí já era. Isso. Bora, já foi tudo. Cadê? Tem um negócio de carregar, não? Munição? Tem não. Aqui, tem, olha ele aqui. Tem? Tem, que eu tô sem munição da minha carregadora. Olha a missão principal aí. Bora pegar ela. Só pegar uma principal. Olha aí, ó. Cadê? Já marcasse aí? Olha aí. Mete bronca. Tá lá em cima. Dando lag, velho. Tem uma lá em cima. Aí, porra. Hã? Tá aparecendo pra vocês, não? Esses três carros aí, ó. Missão principal. E tá. É? É. Baixa aí, bala. Não. Ué, mas vai bater. Ui. Eita, tá ruim de atirar. Pera sem aí, controle. Calma. O jogo tá dando um lag só. É. Oxe, o carro vai 200 por hora, tá cá. Que carreira da porra mesmo. Oxi. Cadê ele? Tá lá, ele lá na ponte ali. Olha lá na frente, na ponte. Tá louco, meu. Olha a velocidade da doença, mano. É porque eu tô andando, pô, de trás pra frente. Olha, bateu aí, bateu.
Parece que é pra pegar o caba. Mata não, não mata não. Pega, Lu. Eita porra, o cara foi morto, ó. Aí lascou. Foi morto. Oi. Oi. Caramba.